E aí galera, beleza? Aqui é o Tom Santana com mais um vídeo aí pra vocês, jogando Uncharted 4, mata-mata em equipe. E se você já é inscrito, já deixa o like aí, e se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Galera, Uncharted 4, o modo multiplayer tá com muita correria assim, algumas pessoas estão reclamando. E eu acho que é só até acostumar, galera. Tá aqui já, o cara já tá metendo bala. Vou curar o carinha aqui. Valeu. Como todo jogo multiplayer, pra você se dar bem, você tem que cooperar bastante, se ajudar. Eu acho que é por isso que algumas pessoas estão reclamando que o jogo tá muita correria, porque o pessoal só quer sair correndo, metendo bala, não se ajuda. Vamos ver se dessa vez a gente consegue matar alguém aí sem morrer antes. O pessoal quer ir igual Rambo, sair matando todo mundo sozinho. Cura aí, parceiro. Pode andar, pode lutar. Já estava Valeu. levantando. Eita, mano, tá vindo dois, três. Toma aí. Caramba, tem pelo outro lado. Não deu tempo. De novo. Vamos ver se agora eu fico mais tempo aí sem morrer. Consegui matar alguém aí. Esse jogo aí tá uma correria desenfreada. Bala pra todo lado. O cara aqui, mano, nem vi, mano. Já morri de novo, ó. Que merda, mano. Matando todo mundo agora. Vou dar uma de Rambo. Eu não aceito. Botei bala pra todo lado agora. Essa que tá jogando aí, ó. Tá matando todo mundo, então vamos dar um de toma de cuidado. Ah, vai curar? Vai curar não, vai pro saco também. Os dois. Isso, eu saí que nem louco agora. Igual o Rambo. Bateu um monte aí em sequência. Mais ninguém aqui, vamos atrás dos caras então. Os caras vão renascer lá do outro lado. Pegar uns diamantes aqui. Olha os malandros onde tá. Calma aí, mano. Calma aí, senão a gente vai morrer. Calma aí. Ah, o cara deu queimado no cara aí. Que doideira foi essa aí, mano? O cara ficou atordoado, do nada levantou e depois ficou atordoado de novo. Que foi isso? Sozinho aqui, se vir um por trás, eu tô lascado. Vou agrupar com os caras aí.
Mestre no atordoamento. Sinal que eu já tô melhorando. Rei da eliminação. Opa! Tava apanhando no começo, mano. Deu pra matar uns aí. Tá, desses caras não ficar aqui vacilando não. Chamaram o demônio ali, mano. Esse poder é chato demais. Destruiu o soldadinho deles. Caramba, a partida foi equilibrada, hein? Desse lado, ó. Filho da mãe, mano. O cara me matou rápido pra caramba, mano. Não tinha nem perdido sangue. Pegar mais um tesouro aqui, né? Só pra variar. Caramba, o cara se esquivou, mano. Caramba, não tô conseguindo matar ninguém aqui de cima, mano. Descer aqui, mano. O cara deu a volta e me pegou aqui, mano. Deve ter descido antes, mano. Vou comprar esse demônio aqui pra ver se consigo matar mais alguém. Ah, travou agora, mano. Não tava travando, agora eu veio travar. Acho que não tinha ninguém perto, senão eu ia morrer. Filho da puta! Aí, ó. Merda, mano. Salva aqui, mano. Salva aqui. Valeu. Ai, consegui matar o cara. O cara se lascou, o cara me ajudou e morreu, mano. A partida tá equilibrada, mano. Os caras tomaram a frente, mano. A diferença é pouco, dá pra ver. Difícil é imaginar pra onde que esses caras nascem de novo, né? Tem um aqui em cima, ó. Tem um ali. Não,
me seguir. Soldado do inferno aí que me pegou. Cura aqui, mano. Ô, malandro, onde você vai, mano? Filha da mãe, mano. O cara saiu vazado e nem me curou, mano. Os caras estão atirando, mano. Caramba, mano. 37 e 37, mano. Valeu mesmo. Podemos vacilar agora não, mano. Momento decisivo. Só falta um, mano. Aí, galera. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou, clique em gostei. Quem ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. E até o próximo vídeo aí, ó. Com mais novidades aí. Falou, galera. Valeu.